Eu sou Carol Macedo, professora de inglês, e hoje eu trouxe algumas dicas rápidas, tá? Para melhorar a tua pronúncia. Vamos lá! Sabe aquela série que muita gente gosta? The Walking Dead? The Walking Dead. Dead, ok? Esse dead tem um som de E. Dead. É diferente de dizer. Ah, meu pai está aqui. Eu não posso dizer my dad is here. Dad é morto. Então, eu não posso dizer my dad is here. No, my dad, dad. Veja que o som de papai, de pai, dad é outro. Uma coisa é eu dizer dad e a outra dad, dad. Eu abro mais. É como se fosse a mistura entre o A e o E, tá? My dad is here. My dad, dad. Ok? Existem outras palavras que a gente também pode praticar esse som, do tipo animal, mat, cat. Eu não digo cat, é, não é é, é a cat, right? E a diferença entre bet and bat? Dá para ouvir? Então, bet, no sentido de apostar, bet. Mas se eu quiser dizer bat, morcego, bat, ah, abre bem essa boca, tá? Bat. Outra que a gente também pode praticar vai ser bad and bad. Bad, bad. Você sabe quais são essas duas palavras? Bad, bad. Ou foi mal. My bad, bad, mal, ok? Então tem que abrir um pouco mais esse som. Se quiser saber mais dicas de inglês, vai lá no meu canal do YouTube, Spring Your English, e procura a série Como Pronunciar em Inglês. Fique ligado, stay tuned!